província de Helmand, Afeganistão. Movendo-se para 964 Sudoeste, câmbio. Aeronave não tripulada, beija-flor. Positivo. Eles não têm certeza do que foi atingido. Verifique se não foi algum aliado. Câmbio. 200 metros. Hotel Vermelho 6, aqui é Longhorn. Vejo contato iminente. Foi exatamente onde fizeram contato da torre do Hotel Vermelho. Foguete em curso, origem leste. 420, aqui é Charlie 42, câmbio. Charlie 42, prossiga, câmbio. Charlie 42, você está dentro da frequência? Houve uma emboscada. Houve uma emboscada. Sargento Smith, me copia, câmbio. Sargento Smith, me copia, câmbio. Contato envolvendo armamento leve no veículo. São três caras fugindo por trás. É, ele tem uma arma. À direita. Positivo, beija-flor, tem ele no visual. Está armado, confirma. Ele está atirando para o alto, agora no visual. Sargento Smith. Coordenadas da sua posição. Distribuição Califórnia Filmes. Redenção. Eco 342, câmbio. Relatório de incorporação. Código Alfa Romeo 63010. Sargento Joseph Smith. Invadiu-se da ala segura do Hospital Militar de Stanbrook. Positivo. Sargento Londres. Acusado de deserção e 38 sucessivas transgressões. Também acusado subvertido 64 como de lote de guerra. Classificado como desertor desaparecido. Um ano depois. Fevereiro. Ah, dá licença, sai daí. O que você tá fazendo aqui, cara? Ah, me solta! Tira a mão da minha roupa. Hein? É. O palito dessa liberdade. Isso aqui é meu. Sai! Vai pra lá, seu pentinelo. Vamos lá! Pega aqui. A gente só quer o dinheiro e o que tiver aí. Joey, você não reage. Deixa eu ver. Olha.
aqui é o Damon. Não estarei neste número até 1º de outubro. Se precisar de mim, pode ligar para o meu agente Carl. Ou me achará no meu número em Nova York. 212-555-9898. É 212-555-9898. Você não tem nenhum recado novo. Conta de água. Banco Tempero. Seu cartão chegou. Senha inclusa. Sete, meio, dois, quatro. Extrato. Aguarde. Alguém perdido ou precisa de orientação? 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 Oh, cuidado! Ai! Ei, coleca, larga ela! Feliz aniversário, Cristina. Foi há 2 dias, mas obrigada. Feliz aniversário, Cristina. Foi há 2 dias, mas obrigada. Obrigado. Feliz aniversário, Cristina. Na verdade, foi há 2 dias, mas obrigada. Muito obrigado. Nada de álcool. Procuro uma pessoa. Joseph? Joseph, onde arrumou essas roupas? O nome dela é Isabel. Eles a encontraram. Vim aqui para salvá-la. Joseph, você roubou de alguém? Eu dei sorte. Acho que Deus ajudou. Deus me deu isso. Joseph, eu vou ligar para o David, o meu policial de confiança. É para você, irmã. Tudo bem? Pegue. Compre uma coisa bonita para você. Irmãs da Redenção.
20, 40, 60, 80, 100. 20, 40, 60, 80, 200. 20, 40, 60, 80, 300. 20, 40, 60, 80, 400. 450. Irmã 500. Cristina. Então, você sabe de quanto se trata? 500 libras. Uma doação é uma doação. Não vejo qual é o problema. Ele é muito famoso entre eles. Dizem que ele era da elite que matou muita gente no Afeganistão. É o que fazem os soldados. Não quer dizer que seja ladrão. Ele disse onde obteve o dinheiro? Ele disse talvez Deus. Mas enfim, o que você acha que a polícia faria com ele se você o entregasse? Iriam tirar dele o dinheiro e gastar num bar. Inclua na verba da sopa ou compre alguma coisa para eles no Natal. Na verdade, ele me mandou comprar alguma coisa para mim. Eu achei, quem sabe, talvez eu pudesse usar apenas uma pequena parte dele. Porque existe uma coisa pela qual eu venho orando. Você é uma mulher boa e santa, irmã Cristina. Se o dinheiro é uma resposta a uma oração, como pode ser errado? Eu vou colocar desta forma. Não registrei nada a respeito disso nos livros. Um para Maria Jelinska. Um quê? Um para a última apresentação de Maria Jelinska. Infelizmente, já se encontra esgotado. Esgotado? Mas não é até outubro? Esgotou em 2 horas pela internet. Internet. Mas ainda temos um camarote disponível. Camarote? Para terça. 1º de outubro. E quanto é o camarote? Um camarote para a última apresentação é 500 libras.
Irmã. Infelizmente, chegou tarde para a sopa. Não, eu não tenho fome. Preciso de remédio. Está ferido? Preciso de antibiótico. Não estou autorizada a fornecer antibiótico. Mas fornece para quem não pode entrar no sistema. Vá ao pronto-socorro. Não posso. Por que não? Se não quiser dar o seu nome, diga que é Smith ou alguma coisa assim. Isso seria um erro. Por quê? Meu nome é Smith. Jones, então? Irmã, estou fugindo da corte marcial. Era de uma unidade das forças especiais. Não haverá perdão para mim. Como sabe de quais antibióticos precisa? Tenho duas costelas quebradas. Uma das costelas fraturadas infeccionou se espalhar para o osso ou morro. Sei como é, já fui ferido. Se usar álcool com isso, não faz efeito. Preciso de um analgésico. Me dê alguma coisa com o de hidrocodeína. Sim, senhor. Eu fiquei sabendo da sua amiga Isabel. Como soube da Isabel? A noite passada, não lembra? Eu vim aqui a noite passada. E eu fiz alguma besteira? Você disse que tinha tido sorte. Foi Deus, você disse. Você não acredita? Como explica essas roupas novas? Não explico. Mas como soube da Isabel? Ela não vem mais aqui se alimentar. Se encontrar com ela, entregue isto. Mande ela me procurar. Diga que ela vai estar segura. Quem mora aqui? Eu. Você invadiu? Não, eu caí. Você machucou alguém? Só a mim mesmo. Sabia que os meninos acham que você é um anjo. Boa noite, Joseph. Isabel, ligue para o Joey. Joey, é Isabel. Não precisa me procurar, eu estou bem. Só ia causar problemas. Já concordei em trabalhar para eles por algumas semanas. Até eu ter o bastante para fazer uma poupança. Depois eu volto para a Irlanda. Obrigado por ter cuidado de mim, por pensar em mim. Quando eu for embora de Londres, eu te ligo, se você ainda estiver aí. Preciso desligar.
Você tem dois recados. Entregas e encomendas, curtas distâncias. Você não tem mais recados. É. Março. Eu sei que tem alguém aí, porque eu te vi entrar. Eu vou chamar a polícia. Quem é você? Damon disse que ia ficar em Nova York o verão inteiro. Eu sou o namorado do Damon. Um deles. Ele disse que eu podia ficar no apê enquanto ele viajava. Você é modelo? Às vezes, sim. Ele não disse que alguém ia ficar aqui. Tem o número dele de Nova York? Não, ele faz questão de ser muito reservado. Que pena. Devia ter ligado. Tem o número dele? Ele não me daria. Para não ligar para ele de madrugada. Eu sou a Tracy. Joey. Joey Jones. O Damon disse para eu ficar aqui nesse verão. Para organizar minha vida. E é isso que eu vou fazer. Troca. Eu mafala. Joey, temos problemas. Mas vamos fechar. Precisam se retirar. Quer saber? Vamos embora desse chiqueiro aqui. Ninguém precisa ficar nessa espelunca. Vamos embora, galera. Vamos embora. É isso aí. Vamos embora daqui. Quem que é isso? Otário. Pra fora. Vamos pra fora. Vambora. Eu tô falando desse cara malé. Tá pensando o quê? Esse cara malé. Tu vai aí. Tá levando uma com a gente. Qual é a tua, rapaz? Qual é o problema, hein? E aí, você tá achando que pode com a gente, é? Trouxa.
Então vem. Ah, a gente tá cerveja lá. É tarde, crianças. Vão perder o trem. Nada, ah, idiota. Tá pensando o quê? E a cerveja que é horrorosa? Cerveja quente, rapaz. Esse cara é muito folgado mesmo. Eu tô falando tá pra louco. Você. Você tá achando que você é quem, malandro? Eu vou pegar você, vou quebrar sua cara. Ah, idiota. Não bate no meu filho, não. Fica de uma porrada. É isso aí que eu tô entendendo. Então vem pra cima, vem pra cima. Vem, pega, pega. Quero ver quem vai pegar. Eu quero ver quem vai pegar. Para com isso. Vou dar uma porrada nesse cara. Vou dar um pau nesse cara. Você é muito otário, seu trouxa. Agora eu vou... Ai, pega, solta. Vai perder o trem. Ai, vou pegar ele. Pega ele. Cara, tá pesado. É um só. Vai lá, pega ele. Você vê isso aqui. É. Toca. Vai todo mundo aí pra cima. Vai, vai. Solta ele. Solta. O cara é louco. Já perdeu o trem. Eu ia quebrar ele. Eu ia quebrar esse cara. Eu ia acabar com ele. Sai fora. Quem é esse homem? Não é tão incomum. O tio Stanley, em Nova York, tem um agora. Nossa tia, em Chicago, tem dois. Nos Estados Unidos, eles são um símbolo de status. São bons para fazer o trabalho sujo. São ótimos para confundir a polícia. Parece mesmo que ele matou muita gente. Dizem que ele era um soldado. Está ficando mais difícil encontrar rapazes chineses que já mataram alguém. Todos só querem ir para a faculdade. Meu filho mais velho trabalha numa daquelas malditas empresas de publicidade, fazendo aqueles lixos de comerciais. E como ele está indo? Aquele idiota ingrato nem fala mais comigo. Macaco? Hã? Você seria capaz de trabalhar com esse soldado? Sem problema, tio. Ele não fala demais. Por mim, tudo bem. Você quer o emprego? Quero. Sabe o tipo de trabalho que eu faço? Disseram que quero motorista. Eu tenho uma porção de empresas. Eles dizem que você é valente. Cidade violenta. Só diga quanto ele vai ganhar. Jogo do animal? Vamos. Ele tem quatro pernas? Tem. Tá, e tem pelo? Tem. Ah, me dá outra pista. Ele é cinza. Cinza? É. É um cachorro? Não. Ele pode me devorar? É possível. Tá, e quantas pernas ele tem? Duas. Você disse quatro, tá querendo me enganar, né? Ele quer falar comigo. Que droga é essa? Novas regras. Nada de cartões de propaganda em lugar nenhum em toda essa quadra. Mas do que é que você está falando, hein? Você não é rei nenhum para me dar ordens. Mostra para ele. Oh!
Novas regras. Mostra como funciona. Então, já decidiu? Vai me pagar? Não. Se não pagar a sua dívida, eu vou acabar com você. Eu não sei. Pizzaria, entrega grátis. Em que posso ajudar? Eu tenho uma entrega para o anjo da missão do senhor. 45 margueritas, 45 pães de alho, 45 refrigerantes e 45 frangos fritos e 45 acompanhamentos. O senhor se enganou. Já está pago por Joe Jones. Tá bom, então não é engano. Quem quer pizza? Ah, eu também quero. Já tô indo. Para de chorar. Sei, sei. Não se preocupe com isso. Eu vou mandar o mais rápido possível. Claro que sim. Você... Não. Você não tem que se preocupar nem um pouquinho com isso. Mande o seu chefe deixar o envelope do Sr. Choi pronto em 15 minutos. Eu quero fazer um pedido para entregar. É muito bom, mas eu não sei o que é isso. Eu acho que é pato e tem peixe, frango e panquecas. E quem mandou foi Joe e o louco, o anjo, né? Próximo. Acelera aí, cara. Sai fincado. É a irmã mais nova. Ela não vai falar nada. Promoção 30 minutos. Todos os produtos do Corredor A com 20% de desconto. Aproveite. Todos os produtos do Corredor A. Essa oferta. Aproveite. 20% de desconto. Don? Sou eu. Joey? Bonito terno. A sua filha e eu vivemos com 25 libras por semana. Desde que eu perdi o emprego, eu venho pagando aluguel com sexo oral. Cortaram os benefícios. E o que você fez enquanto cortaram, hein, Joey? Estive lutando. Tem mais de onde veio este. Muito mais. Recebeu o meu convite? Achei que nem vinha. Comprar comida para o pessoal, tudo bem, mas isso não. Me dar coisas me coloca numa situação muito difícil. Você não é vegetariana, é? Deixaram você acender a churrasqueira na calçada? Meu patrão chinês manda o pessoal aqui comprar carne para os restaurantes. Fico 3 horas à toa na rua, sem fazer nada. Então, esta noite, eu resolvi fazer um churrasco. Você me alimentava. Esta noite, eu te alimento. Isso é uma coisa muito estranha de se fazer.
Sinto falta do cheiro da lenha queimando. Eu acho que você tem problemas psicológicos. Me deixaram numa montanha. Mandaram matar gente. Como acha que eu ia voltar de lá? Joseph, eu só vim aqui porque eu tenho algumas notícias. É sobre a Isabel. Encontraram uma menina ontem à noite. O policial de contato da delegacia me deu esta fotografia. Ela foi achada no rio. Eles precisam de ajuda com a identificação. Era da Irlanda, é tudo que sei. Você a amava? Dividimos uma caixa para nos manter aquecidos. Você vai falar com a polícia? Dane-se a polícia. Joseph, lamento te trazer essa notícia terrível. Onde? Onde no rio? Perto de Canary Wharf. Um desses caras ricos. Sim, eles acham que ela foi morta por um cliente. Isso importa para a polícia? É claro que importa. David é um bom homem. Ah, é? É um bom homem. Bom. Bom. Bom para ele. Bom. Naquele maldito rio! Como se atreve a se importar com a Isabel? Você é um hipócrita. Eu fiquei sabendo do seu trabalho para o patrão chinês. Dizem que o Joey louco vende droga. Eu só entrego a droga. Eu nem toco naquela porcaria. A autópsia diz que a Isabel engoliu as pedras. Quem sabe são as que você entregou. Você não consegue entender isso na sua cabeça? Sabe por que ela foi parar no rio? Porque é para isso que o rio serve. Para levar as meninas quando já acabaram com elas. Eu sei o que acontece nessa maldita cidade. Quanta gente você alimentou esses dias, hã? Você só dá sopa. Eles querem as vidas de volta. Joey, quando você estava na rua usando drogas, faz alguns meses, você me deu um dinheiro. Eu gastei numa coisa para mim mesma. Eu não consegui nem dormir direito desde então. Aí eu liguei para minha irmã em Varsóvia. Ela vendeu algumas coisas que eu deixei para trás. Não precisa fazer isso. Estou muito sentida pela Isabel. E sei que você cuidava dela, mas... pense em todas as outras iguais a Isabel. Comece a fazer a coisa certa. Isso é dinheiro honesto. Eu limpei para você. Use ele para começar uma vida honesta. Quero que fique com isso. Vou fazer boas ações neste verão. Darei às pessoas o que elas querem. Achei que queriam um vestido. Joey, eu sou uma freira. Ah, eu também usava o uniforme. Não quer dizer nada, é só você tirar. Se ficar bonito em você, Deus diria que está tudo bem, não diria? Vou colocá-lo na doação de roupas para a África. Não
nossa convidada de hoje é a baronesa Glennis Baker, professora emérita de psicologia, especializada em patologias incapacitantes, dedicada à pesquisa com portadores de dificuldade de aprendizado. Ela é analista e faz consultoria para governos e entidades sociais e filantrópicas em todo o Isso aqui é meu, cara. Nada disso. Vai, Léo. Vai, vai. É dividido por três. Dois pra mim e um pra você. Tá, já entendi. Cala a boca, fica quieto. O dinheiro e o que tiver aí. Sai fora, cara. Vai lá. Não se lembra de mim, lembra? Não é para menos. Eu mudei. Você tem uma faca? Eu uma colher. Quem matou a Isabela? Isso, Joey, arrebenta eles, arrebenta. Quem matou a Isabel? Você só está vivo porque eu preciso de informações. Um olho por um olho. Diga o que aconteceu com ela. Senão eu te mato. Com essa colher. Um cara que saía sempre com ela. Batia nela. Mas sempre vinha atrás dela. Dessa vez ele exagerou. O nome dele? Eles não usam nomes. Descreva ele pra mim. Descreva ele pra mim. Uns 30 anos. Mauricinho. Uma cicatriz na testa. É só o que eu sei. Se tiverem algum problema com esses dois, chamem o Joey louco, tá bem? Obrigada. Você está convidada para a exposição particular. Eu tenho informações para a polícia do assassino de Isabel. Me encontre aqui, Joey Jones. Meu Deus. Nossa. Você está... Você disse no bilhete que tem informações para a polícia do assassino de Isabel. Essa é a única razão porque eu estou aqui. E eu coloquei esse vestido porque é o único que eu tenho. E não pense que eu não vou enviá-lo para a África, porque eu vou. Eu disse que meu nome é Damon, você esqueceu? Por favor, não me lembre. Acho que eu vou desmaiar. Por quê?
Eu ainda não comi nada hoje, pensando se viria ou não. Olha isso, olha essa. Eu também não sabia que haveria tantas fotos de homens nus. Eu combinei de encontrar ele aqui porque achei que você gostava de fotografia. Só não sabia que haveria fotografias de pênis. Desculpe. Joey, na verdade gosto de fotografia. Eu tiro fotografias. Geralmente da natureza. Pênis é natural, não acha? Eu suponho. Eu suponho que são. E o que você disse à madre? Eu menti. Mas que informações você tem? Mande seu policial procurar um cara de uns 30 anos com uma cicatriz acima do olho. Trabalha na cidade. Eu posso anotar isso? É tudo que tenho. Tá bom, 30 anos de idade, cicatriz acima do olho, trabalha na cidade. Entendi, mas... Nós ainda não fomos apresentados. Eu sou Carl. Qual é o seu nome? Eu só vim dar uma olhada. Me disseram que o convite que você apresentou na recepção foi enviado a Damon Caulfield. Acontece que eu sou agente fotográfico de Damon. Ele está em Nova York. Quem é você, afinal? Eu sei que você acha que eu planejei tudo. Acho que está bêbada. Agora estou viajando no tempo. Começando quando eu comprei o ingresso. Que ingresso? Eu usei o seu dinheiro para comprar o ingresso para o balé. Você fez uma coisa egoísta. Mas não entende. Eu a amo desde que era uma garotinha. Ama quem? Maria Jelinska. Ela tem 42 anos e ainda dança. Ela é o que eu sempre quis ser. Ela é quem eu deveria ter sido. Mas veja onde ela me levou. Estou num vestido de seda, num beco, com um bandido. Estou bêbada. Ainda é um bandido, Joey, ou você já mudou? Eu só ando viajando demais no tempo. Tem umas coisas que eu tenho que fazer. Quando o verão acabar, eu paro. Por minha causa, não é? Preciso pensar que eu estou fazendo bem. Que desculpa para usar um belo vestido. Quando o Damon retorna? 1º de outubro. Então é destino. O quê? Em vez de é destino, deveria estar dizendo é Deus, mas não. E sabe por quê? Porque não tenho mais certeza se Deus existe mesmo. Essa é a verdade. Eu uso Deus como desculpa para enfrentar a mim mesma. Eu acho que eu vou vomitar. Não! Eu estou bem. Irmã, eu sou católico. Eu não sou sua irmã. Estou bêbada e você está em cima de mim.
30 anos. Uma cicatriz acima do olho. Trabalha na cidade. Liquidação com desconto de 50%. Capas de chuva, metade do preço. Lãs, metade do preço. Camisetas, metade do preço. Descontos de 50%. Joey, como vão as coisas? Oi, está tudo bem. Teve novidades do Damon? Tive, ele está bem. Você conseguiu se organizar? É, consegui me organizar. Você parece diferente. Mas, Joey, você é exclusivamente gay? Sabe o que é interessante? Recentemente, eu me sinto atraído por freiras. Nossa. Aqui, você pode virar à direita. 100, 200, 300. Eu já falei, tá errado. Tem que fazer 500, isso 600, do meu 600, jeito. 700. Vocês não entendem nada. O que é isso? Quem é ele? Quem é você? Você deve ir para o Sr. Choi. Que diabo sabe sobre o Sr. Choi? Ele é meu patrão. Que negócio é esse? O Sr. Choi só emprega chineses. Diga ao Sr. Choi que eu mando o cheque. Vou levar em dinheiro. Eu não gostei dele. Estamos em quatro. Tudo bem? Me dá o maldito dinheiro. Não. Deixa. Sai da frente, meu amigo. E deixa eu levar o que você deve em dinheiro. Como gesto de boa fé. Não! Não mate ele, pelo amor de Deus! Esse dinheiro é da minha família. Vincenzo, não. Algum problema? Estão assustando o sem-teto. Procura uma pessoa. Dizem que se chama John Jones. Nos informaram que você sabe onde ele está. Sabe onde encontrá-lo? Deixa eu te ajudar. O que você quer aqui? Eu acabei de mentir para a polícia. Você não mudou em nada. Se eu pudesse fazer alguma coisa, eu faria. O que o policial disse? Deu a descrição para ele? Ele riu de mim. Disse que era muito vago. E disse, mande o Joey Jones vir falar comigo. Então ninguém vai se incomodar, porque ela era uma prostituta. Na verdade, a polícia está mais interessada em descobrir mais sobre você. Está ficando famoso, Joey.
E a Isabel não é famosa? Você é mesmo um hipócrita. Você bateu tanto no Texman que ele ainda está no hospital. Você não é apenas um anjo. Você é o Deus Todo-Poderoso ministrando a justiça. Eu acredito na justiça. Às vezes, você tem que se esforçar. Eu não sou o único hipócrita aqui. Quer um beijo? Desculpe. Saia do meu carro. É um furgão. Imagino que tenha achado engraçado ter ficado bêbada. Tudo bem, eu também estava bêbado. O que aconteceu exatamente? Você não se lembra? Vagamente. Você pediu para eu te beijar e eu beijei. Você não tinha que me beijar só porque eu pedi. Mas eu quis. E por que você quis isso? Essa é uma pergunta muito burra. Olhe-se no espelho. Eu não tenho culpa de ter me ferrado. Sua linguagem é muito feia para uma freira. E de quem é a culpa? Ele era meu professor de ginástica. Foi em Varsóvia. Foi meu pai que quis que eu fizesse ginástica. Eu queria ser bailarina. Mas ele disse não. Se eu tivesse me tornado bailarina, não teria acontecido. Meu instrutor começou a... Ele começou a fazer isso quando eu tinha 10 anos. E fez isso 17 vezes. Ia ser a 18ª vez. Por muito tempo eu acreditei que eu pertencia ao inferno. Por eu ser muito jovem. Resolveram não me mandar para a cadeia. Em vez disso, eu fui para um convento. Joy. Eu nunca tinha contado isso para ninguém. Quer que eu dirija? Quero que alguém dirija. Aqui está bom.
Como vai para casa? Sou um bandido. Roubo um carro. Eu vou a pé. É uma linda manhã. Cristina, na verdade, eu só tirei meu uniforme e fugi. E olha o que aconteceu com você. Estou profundamente chocada, irmã Cristina. Se candidatou para ir para a África. Prefiro a missão do Vale, em Serra Leoa. Mas e quanto ao seu trabalho aqui, na missão Sorro? A África sempre fez parte do meu plano de vida. Sim, daqui a 2 anos. Eu quero permissão para antecipar. Mas por quê? Estou achando que há distrações demais aqui em Londres. Está corada. Está muito quente aqui. É mais quente ainda em Serra Leoa. Quente mesmo. Eu vou usar um chapéu. Marcou para partir neste trimestre. Estou pronta para partir a qualquer hora após o 1º de outubro. Joey, disseram que você queria falar com o chefe? Vem comigo. Pode sentar. Madame Choi? A madame sabe de tudo o que acontece no seu quintal. Se um homem paga para as meninas e é violento, ele logo fica famoso. Recusamos negociar com eles. Os russos apenas vão cobrar o dobro. Eu sei que vocês têm uma lista negra de homens violentos. Estou procurando um homem muito violento que ataca as meninas. É jovem, uns 30 anos. Tem uma cicatriz acima do olho. Ele usa ternos muito caros. Sabemos quem é. A descrição não é muito vaga para vocês? Temos um negócio a proteger. Madame seria capaz de descobrir o nome deste homem? Um favor por um favor. Sancho, Joaquin.
Joaquin. Diz pra mim. Dizer o quê? Você não sabe. Não! Por favor, não! Não! Não te contar. Não! Não! Convite para a recepção, 1º de outubro, às 19h30. Max Forrester. Cinquenta e oito. Alguns deles são crianças. E tem umas meninas. Você quer uma? Pedi também para obter informações. Vai ter. Tá legal? Oi! Fui em London. Fadi, ah! Fadi, tu não te lai. Salsi Paz, investimento, solicito o prazer da sua companhia para o coquetel na cobertura segunda, 1º de outubro. Cristina. Primeiro de outubro. É a mais avançada. Sabe como operar? Sim, é claro. Poderia pagar um profissional para fazer isso. É, mas quero você. Mas para quem são essas fotos? Para minha filha. Você tem uma filha? Ela tem 9 anos. Eu vim aqui com ela quando ela era pequena. Ela se lembra. Eu quero que ela tenha algumas fotos minhas parecendo um homem normal. O que você acha? Assim? Sorria. Por quê?
tudo bem. Aliás, está ótimo. Pareço um homem de bem? Mas como assim? Quero que ela pense que eu sou um homem de bem. Sim, você parece um homem de bem. Então tire a foto. Foi sua filha que pediu as fotos? Não, mas quando ela for mais velha, quero que ela tenha alguma coisa para se lembrar de mim. Não vai vê-la? Não creio que eu vá ficar assim por muito tempo. Por que não? Por que não ficaria assim? Só tire as fotos. Ei. Vamos tirar um assim, bem natural. Um empreendedor tomando seu café da manhã. Um homem de muito sucesso. E muito rico. Tão generoso. Claro. Ela vai se orgulhar de você. Chega. Eu já disse, chega. Finalmente uma risada. Pronto. Estou mudando você. Mande elas para mim. Vou levar comigo para a África. Você vai para a África? Um vale em Serra Leoa, onde não existe água. Quando você vai? Amanhã. Então será o fim da minha aventura louca, Joey. E eu resolvi que quero terminá-la com você. Quem está aí? Olá! Mas quem é você, afinal? Abra essa maldita porta, vamos! Seja lá quem você for, abra essa porta! Abra essa porta, ouviu? Eu mandei abrir a porta! Cristina! Aqui tem bastante dinheiro. Podemos fugir para qualquer lugar. Não, Joey. Se quer ser um homem de bem, seja um homem de bem. Joey, você irá comigo assistir ao balé esta noite? Eu tenho um camarote. Há lugar para dois. Hoje, às 19. Meu tempo aqui nesta missão foi muito proveitoso. Houve surpresas ao longo do caminho. Nossa missão teve algumas falhas.
algumas tragédias. A pobre moça Isabel. Mas também tivemos sucessos. E também tivemos pessoas que, apesar do que aparentam ser, nos dão motivos para ter esperanças. Quem é você? Trouxe uma coisa para sua mãe. Isso é para você. Eu posso segurar sua mão? Ruby, quem tá aí? Se cuida, tá? Senhoras e senhores, bem-vindos à Royal Opera House, a última apresentação de Maria Zielinska. Max? Não, eu sei. Max Forrester? Isso. Quem é você? Como foi seu bônus este ano? Foi bom? Ah, foi excelente. Você é da Cisco ou da American Eagle? Não. Vim lá de baixo. Podemos conversar um minutinho? Eu estava indo pegar uma bebida. Quem é você? Quem eu sou? Deixa eu pensar. O que você quer? Quero que você sinta como é estar lá embaixo. O quê?
Segundo ocorrência, os paramédicos. Segundo testemunhas, ele foi empurrado ou se jogou da cobertura. Ocorrência agora no Alfa Romeo 63. Nas imagens das câmeras foi possível reconhecer Joseph Smith, Departamento de Defesa, desertor desaparecido. Temos ele no visual? Negativo, não houve mais avistamento. Você aqui? Estou esperando por Maria Gilinska. Deram uma festa após o espetáculo. Eu quero vê-la entrando no carro. Deixa eu explicar. Quando estou sóbrio, quando estou saudável e bem, eu machuco pessoas. Sou letal. Bebo para enfraquecer a máquina que eles fizeram. Já terminei o trabalho que vim fazer. Chegaram, veja. Não está vendo? Beija-flores. Havia beija-flores lá naquele dia. Aviões de vigilância viram o que aconteceu. O inimigo matou 5 dos nossos. E eu matei 5 deles. Os 5 primeiros que eu encontrei. Enforquei o pai deles. Thank you.
Você viu ela? Ela foi minha testemunha. Adeus. Irmã? Querida Cristina, eu só queria agradecer por tirar as fotos. Considerando que sou eu nas fotos, até que ficaram muito boas. Eu dei as melhores para minha filha. Então, você ficou com as mais feias, as mais medonhas. Desculpe. Enviei para o Damon o dinheiro que tirei da conta dele e coloquei mais um extra pelo aluguel. Deixei para o pessoal da missão o dinheiro das pizzas. E enviei detalhes dos traficantes de pessoas à polícia. Também livrei a cidade de um homem mau. Sei que isso não faz de mim uma boa pessoa, mas eu tentei fazer a coisa certa. Agora vou voltar para a rua e desaparecer. Eu estive vivo de novo, por um verão, e feliz por ter passado ele com você. Espero que a África trate você muito bem. Com todo o amor, Joseph Smith. Câmera de vigilância confirma que perfil corresponde a Joseph. Alvo à vista, temos visual. Posição do alvo, Rua Brewer, sentido leste, acusado de deserção. Acusado de deserção. Pasta 040 para perfil de imagem. Sentenciado à corte marcial. Identificação confirmada. Abordar com extrema cautela. Proceder à abordagem. Alvo no visual confirmado e autorizado. Atirar.